a Unimar possui autorização para fazer o reconhecimento de diplomas do programa de mestrado em universidades do exterior. A experiência de estudar fora foi muito enriquecedora, então conhecemos o sistema jurídico português e elaboramos a nossa dissertação a respeito do sistema deles. A Unimar tem um histórico já, né, uma universidade tradicional. Entrei em contato com o pessoal da universidade, foram muito solícitos, me prestaram todas as informações que eram necessárias e daí eu decidi integrar o grupo. A Universidade de Marília optou por um sistema da plataforma Carolina Bori, que possibilita às universidades a revalidarem ou reconhecerem os diplomas estrangeiros. Hoje nós tivemos uma feliz visita do Dr. Pedro, que concluiu seus estudos em Portugal e veio, então, escolheu a Universidade de Marília para ser também sua casa aqui no Brasil. Então, a universidade sente-se honrada, porque é uma forma de reconhecimento desse trabalho de excelência prestado pelo nosso programa de mestrado e doutorado da Unimar. Thais Pompe para o Drops Unimar.